Pedido de alguns amigos, né, de alguns alunos também. Hoje eu vou estar apresentando, não é completamente esse louvor, né, mas vou estar mostrando algum campus harmônico do cavaquinho, entendeu? Porque o campo harmônico é a base de tudo. O campo harmônico quer dizer a escala, né, mas em harmonia. Então vou apresentar aqui o campo harmônico de Dó maior, né? Que é o Dó maior, nessa forma aqui, Dó maior, ó. Ré menor, ó. Pegando o dedo 1 e o 2 e o 3 e o 4 embaixo. Aí vem o Mi menor, com os dois dedos, ó, na segunda casa. E o acorde Fá, que é pegando dessa forma, são, né, o dedo 1 na segunda corda, dedo 2 na terceira corda, na segunda casa, dedo 3 na quarta corda, na terceira casa, e dedo 4 embaixo do terceiro dedo.
e o acorde sol, mesma formação, né? E o acorde de lá menor, ó. E vem o si meio diminuto para fechar em dó. Então, aqui nós temos dó, ré menor, mi menor, fá maior, sol maior, lá menor, si diminuto e fechando em dó. Estamos fazendo essa harmonia, mas é em tríades. Tem as mesmas harmonias, mas em tétrades que são diferentes. A gente vai estar falando mais para frente. Mas primeiramente é só esses acordes, que é mais simples. Valeu? Um forte abraço. Deus abençoe todos.